Um pequeno avião caiu em uma parte muito movimentada da capital financeira da Índia, Mumbai. 5 pessoas morreram, incluindo uma que estava no solo. A aeronave caiu sobre um canteiro de obras em uma região com vários prédios residenciais. De acordo com as autoridades, 4 pessoas estavam a bordo do avião, que tinha capacidade para 12 passageiros. Testemunhas relataram ter ouvido uma forte explosão. A Direção-Geral de Aviação Civil da Índia afirmou que o avião era um turbo-hélice King Air C-90 que estava em um voo de teste da pista de pouso de Juhu. 2 pilotos e 2 engenheiros de manutenção de aeronaves estavam a bordo. Não chovia no momento do acidente. As autoridades afirmaram que vão investigar as causas do desastre. O avião pertencia a um operador privado que a comprou do governo do estado de Uttar Pradesh.